liderando o movimento independentista, Miguel Hidalgo e Costilla declarou a independência do México em 16 de setembro de 1810, e o dia passou a ser tido como sua data nacional. Localizado na América do Norte, o país mantém relações com o Brasil desde 1830, pouco antes da celebração do Tratado de Aliança, Paz e Amizade Brasil-México. É com grande honra que a União Planetária celebra, junto ao povo mexicano, essa data especial.